Cuidado! Obrigado. Arena Portugal conquista o sonho. Sweden, South Korea. I thought it was bigger. Wow, isto é novo. Hotel da Baixa. This is very funny. It is supposed to be a bike lane. Look at it. And then, poof, it disappears. So stupid. Hustle hard. Lisbon. Emitism. Oh. Parece três dimensões. É uma parede que é utilizada com frequência por parte de artistas. E é cedida pela Junta de Freguesia de Benfica. Acho que é isso. Era giro que mais bairros tivessem paredes deste género. Mosteiro dos Jerónimos. What a long queue. Suggestion, which is, if you want to avoid this long queue, you should buy the tickets in Archaeology Museum, which is there. So yeah, you can save a lot of time. You can buy there for the same place. Same price.